gente, pois o sol vem à sombra. Pois o sol vem à sombra, a rainha é concertina. De ouvir ninguém se esconda, dai uma salva de palmas para os cantares de Santa Comba. Isso! Banhaja para Santa Comba, que tem gente tão porreira. Que tem gente tão porreira, como estes da concertina, que estão cá à minha beira, e a Rádio Ondas Lima, e o amigo Jorge Ferreira. Lindo! Corro o mundo a cantar, corro o mundo a cantar, e conheço Portugal. E conheço Portugal, sou um artista do Minho, como sabeis é normal. Parabéns e cumprimentos à comunicação social. Para todos os imigrantes, se estão aqui, estejam bem. Se estão aqui, estejam bem. Que vão para terras distantes ganhar o que cá não têm. Desejo-vos boa sorte, que tudo vos corra bem. Foi só para dar um princípio do que é o meu dever, para fazer isto bonito, porque é o que tem de ser, para mostrar a esta gente como a noite vai decorrer. Já canto há uma semana, há uma semana, e estou rouco da garganta. E estou rouco da garganta. Isto é pura verdade. Que mentir não me adianta. Que é uma salva de palmas para quem toca e para quem canta. Obrigado a toda a gente, obrigado a toda a gente, de se rir ninguém se esconda. De sorrir ninguém se esconda, devemos viver alegres, com o sorriso de pomba, dai outra salva de palmas, para as terras do Santa Comba.
você dá pra dançar em tudo. O próximo tema e que vamos ouvi-lo pela primeira vez, penso eu, não é, António? Não é esta ainda. Esta não é. Agora, então vamos ouvir... Vamos ouvir Somos do Minho. Ai, somos. Realmente somos. Até somos de Ponte Lima. Pois claro. Thank you.
Oh,
meio junto de apresentações que eu corro o mundo inteiro a cantar e a alegrar. Sou o amigo Loureiro. Tenho a garganta cansada, tenho a garganta cansada, mas calado ainda não fico. Quero ver a malta animada, porque assim é que é bonito. Para me ajudar a cantar, convidei o seu rico. Os prémios. Mas eu já fui ao estrangeiro, também foi o Celerico, que é um amigo porreiro. Diz ele que é na França que ele ganha mais dinheiro. Boa noite, minha gente, boa noite, minha gente. Eu hoje não trago receio, quero ver o povo contente, por isso estou cá no vosso meio. Ele pediu para os imigrantes, é sempre o mesmo paleio. Eu peço palmas para toda, toda a gente que cá veio. Obrigado. Oh, Celerico, tem paciência.
essência. Osso negro tem paciência, que elas querem de doer. É que foste para o estrangeiro, gosto do teu proceder. Tu foste lá para trabalhar e eu estou cá para receber. É só eu mandá-lo. Thank you.
isto é mentira. E se ainda está de férias,
Se está bem, deixa-se estar. Como o tempo é limitado, vamos ter que terminar. O Loureiro de Barcelos, ao toque da concertina, fez aqui os bons duelos, com certa disciplina. Vai palmas ao Jorge Ferreira e ao meu amigo Lima. Costa Lima, obrigado. Costa Lima, obrigado. Só por fazeres a filmagem, manda-te um abraço apertado. Só por teres tanta coragem, depois manda-me um vídeo para eu meter numa mensagem. Boa noite, obrigado. Boa noite, obrigado. A todos que ainda cá estão, caro amigo Loureiro, um abraço do coração. Quando precisares de mim, estou à vossa disposição. Dai palmas para Santa Comba e para esta organização. Obrigado.
até dá para dançar e tudo.